Gostada! Aproveita! Mas bem que isto seja um paraguão, caralho! Gostada! Cada terá a ver um investido, caralho! Isto é investimento de luz! Oi! Tudo bom? Venha, caralho! Só agora o sistema nem tem para que chegue, naquela nem tem que chegue, Olha o Sarafim, olha o Sarafim! Oi, pá, boa tarde, boa tarde! Olha aqui, ó! Olha aqui os nossos imigrantes, a nossa ilha! Nós vamos para o México, para lá! Vamos parar! Tomando em visita para lá e para cá! Senhor, e a gente? E não para nada! Senhor, e a gente? E eu estou a. Ah, pá, para Brian, esse cara está a pijar! Esse cara está a pijar! Vamos lá! Vamos lá! Aqui, por favor, aqui, são olha a maranta enchendo! Você vai para a América? Está tudo bom? Está bom. Muito bom. A tua mulher sabe que estás aqui, sabe? Oh, my God.
Thank you.
Oh, alegria!